Oi pessoal, tudo bem? Bom dia para todo mundo. São exatamente 6 horas e 30 minutos. Eu tô aqui no meio do nada, ó. As margens da PA, da BR, não sei como é que chama, da pista onde passa caminhão lá, ó. A gente tá bem distante aqui, por quê, galera? Queremos, né, reduzir o barulho dos carros para te dar essa notícia. Presta muita atenção. Eu sei que você sabe, já desconfia, eu já anunciei. A gente está em viagem nesse momento, rumo ali a Mouju. Vamos atualizar a obra do Wilson. E de lá a gente vai buscar o seu Francivaldo. Ele está muito ansioso, pessoal. Dia 15, essa data já até passou. Eu conversei com ele por telefone. E o cara me disse que os 6 meses expiraram ali no dia 15, né? Os 6 meses de internação. Você que está acompanhando. A pergunta que eu te faço nesse momento: você está feliz com essa notícia? Se tiver, coloca um comentário bem bonito aí. E a gente tá torcendo muito, né, pela recuperação dele, que ele, a partir de hoje, ele mantenha essa postura de zelo pela sua vida, essa postura de cuidados para com a sua família, essa postura de nova visão, porque lá ele teve a oportunidade de conviver e aprender muita coisa legal. A gente presenciou isso nos vídeos, afeição, semblante, tudo muda. E foi uma oportunidade dada pelo canal em parceria com outras pessoas que muita gente queria, né? Muita gente quer ter essa oportunidade. Tem pessoas passando por problemas seríssimos em relação a algo que se precise de tratamento e não pode, não tem condições. O seu Francivaldo, ele foi mais uma vez abençoado com esse tratamento. E reforçar a vocês novamente, nosso canal, ele é um canal muito compromissado. Nós poderíamos simplesmente, né, mais uma vez dizendo a vocês, se retirado da história. Mas não, a gente continua na tristeza, na alegria, porque nós somos uma família. Então estou muito ansioso, eu estou indo buscá-lo nesse momento. E logo logo ele vai estar na sua casa, a Deusa está cuidando lá da faxina, da organização, como foi apresentado no vídeo. E é isso, cara, só gratidão mesmo. Pedir a Deus que nos abençoe nessa viagem. Você sabe, né, as viagens são perigosas, as estradas aqui no Pará não são estradas legais. A gente presencia muitos acidentes, então é um risco de vida, mas pedir sempre ao Papai do Céu que nos proteja. E você que acompanha e gosta do nosso trabalho, sempre torcendo e orando aí pelo nosso bem-estar, que a gente vai fazendo bem por onde passamos. Então, só precisa de saúde, né? Saúde e apoio de vocês. O resto a gente corre atrás. Pai de 4 filhos, daqui a pouquinho tá de volta nas telas aqui com a gente, gravando, andando pra cima e pra baixo. E é isso. Beijo, gente. Tenha um excelente dia.